divididos em equipes, 107 oficiais entre tenentes-coronéis e majores da Polícia Militar do Maranhão, de duas turmas, entraram na reta final da especialização em comando e Estado-Maior. Em três dias, 22 projetos foram apresentados. Os tenentes-coronéis Santos, Cardoso, James, Soares e Dinins apresentaram uma proposta de formação continuada com a orientação da professora Rosângela Guimarães Rosa. Nosso objetivo é que os cursos, os seminários, qualquer tipo de evento que busque a valorização do servidor, ele permeie por todas as áreas que o policial atua, como a administrativa, a operacional, a judiciária e a orçamentária. Então, a gente percebe hoje, pela documentação existente, que há uma deficiência em parte das áreas. Então, nossa proposta é que essa capacitação ela atinja todas as áreas, deixa o servidor mais capacitado a desempenhar a atividade e a emprestar um serviço com mais eficiência para a sociedade maranhense. Um sistema também foi elaborado pelos oficiais para modernizar a Polícia Militar, a partir da orientação do professor Valber Lins Pontes. Nós somos uma equipe de 5, somos a equipe 8 da turma 1, composta por mim, tenente-coronel Solange, tenente-coronel Washington, tenente-coronel Diniz, tenente-coronel Roner e tenente-coronel William. Nós programamos um sistema que vai modernizar toda a Polícia Militar do Maranhão, onde nós vamos ter dados fidedignos e completos para oferecer à sociedade um trabalho bem mais eficiente nessas operações militares. O curso de especialização Comando e Estado-Maior é resultado de um convênio da Universidade Federal do Maranhão por meio do Departamento de Administração e Ciências Contábeis da AGUFMA e a Polícia Militar do Maranhão. O curso de 370 horas é pautado em gestão e estratégia em diversas áreas. A importância e relevância é muito grande, primeiro pelo resgate do papel da Universidade Federal no sentido de oferecer benefícios à nossa sociedade. Para a Polícia Militar também um ganho muito grande, porque qualifica e trabalha as entregas de forma com mais qualidade, com mais celeridade, com mais informações. Então ganhamos todos nós, inclusive a sociedade. O curso também conta com professores convidados que integram o Fórum Brasileiro de Segurança Pública, PUC Minas Gerais, entre outras instituições. Esse trabalho de conclusão são trabalhos técnicos, trabalhos definidos, né, de implementação para a nossa Polícia Militar, que são viáveis. E esses projetos que estão trazendo para nós vai servir de grande valia para que a gente possa implementar, melhorar as nossas ações, as atividades não só administrativas, mas operacionais na Polícia Militar. E quem ganha com isso é a sociedade. E nós queremos, mais uma vez, só agradecer essa grande parceria e dar continuidade junto a esse convênio com a Polícia Militar e a UFMA, porque nos está trazendo para nós grandes frutos. Com os trabalhos aprovados, os oficiais se preparam para a cerimônia de encerramento e para colocarem os projetos em prática.